Bem aqui no muro. Passando aqui no portão, olhando, tô lavando aqui. Aqui, ó. Entrou com o mato. Pô, vamos sair daqui, pô. Meu Deus do céu, cara. Vamos sair daqui, cara. Sai daqui, Fábio. Fábio, vai ter que soltar essa corda ali, ó. Vai, puxa. Tora, tora essa corda. Bicho. Ai. Ah, pra lá. Solta essa corda ali, Fábio. Calma, tô tentando recolher minha linha, pô. Fugiu. Ah, você tá doido. Ah. Chave de ouro. Coisa linda, cara do céu. Volta lá, tio, volta lá, volta lá, volta lá. Uau! É um machão, hein, bicho? Ah, ele deixou eu pegar ela. Caralho, bicho. Rapaz, ela arrepiou tudo. É lá, ó. Olha que linda, cara. É lá, tio. Parou lá, olha lá. Vai lá, Robert. Tira a foto. Vou lá, porra nenhuma. Meu Deus do...
Olha aí, rapaz. Sai daí, covarde. Ai, com medo do boi, bichinho magro desse. Sai daí. Ô, covarde. Sai daí, rapaz. Eu. Pera, rapaz. Sai daí. Pera, rapaz. Você vira uma égua. Eu. Ai. Manda te matar e arrancar o couro. Era. Era. Era, rapaz. Tá com medo dele, é? Você é um merda. Era, seu porqueira. Era, seu merda. Viu, pô? Ele não é nada, não, rapaz. Tá com medo desse fudido, rapaz? Vamos lá. Aí, correu, ó. Vem cá de novo. Foi embora, hein? Tá indo embora, né? Tá com medo, né? Vem aqui, rapaz. Vem aqui. Vem aqui, rapaz. Se vendo amarelo, hein? Olha, rapaz, olha! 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 Olha, você tá bravo demais, rapaz!